Obrigado por perguntar, professor Brasil. Alfa Crux com sinal bem, telemetria ok. No momento em teste de sistemas de arquivos em comunicação FTP. Obrigado por perguntar, professor Brasil. Alfa Crux com sinal bem, telemetria ok. No momento em teste de sistemas de arquivos em comunicação FTP. Over. Papa 2, Romeu Oscar November, parabéns pela atividade via satélite com os alunos de geografia. Thank you.